Hi, I'm Emmanuel Vaugier. The moves that you and your crew do in the game are meant to stay in the game. In the real world, drive safe, obey the laws of the road, and always wear your seatbelt. Didn't expect you to show your face again. Things have changed around here. This place is a battleground now. Tuners, muscles, exotics. Crews fighting for territory in the city. And it all gets settled in the canyon. But you'd never survive. You need to walk away. Take my car. Go, get out of here. Guess who's back? E aí, manos, beleza? Em que fala o Facundo? Seja bem-vindo a mais uma nova série.
Dessa vez a gente vai fazer Need for Speed Carbon. Ele se passa logo após os eventos do Most Wanted, né? Está fugindo da Rockport City, está chegando para Moon City, no qual você já tinha uma história. Aí Cross está vindo atrás de você. O problema desse aqui é que no controle não tem como olhar para trás. Então fodeu, não consigo olhar para frente. O Cross não desiste. Essa parte aqui é só simples, só fugir coisa rápida mesmo, por história. Mas, né? Essa BMW, olha só que linda. Olha só que linda essa BMW. Que linda, né? Time to settle a little score from Rockport, you think? I don't remember asking for your help, Croc. What makes you think you can bounty hunt in Silverton without my approval? It's Cross. And this guy's from out of town. Been a long time, kid. What's his bounty? 150K. David, take care of this guy. So, that's what you've been up to. Nikki, it should be interesting. Show your face here! Whoa, hey, go, man! Control yourself? I still don't know what happened that night you took off. But I do know you're into me now for some serious cash. Things have been getting a little too close for comfort around here with all these crews battling for new territory. I think I could use someone with your skills to help me out. The way I see things, I bailed you out of a serious jam twice now. Time for you to return the favor. Nikki, what do you say you show your old friend the ropes? You gotta be joking, right? You got a better idea? Then let's get him started, right away. Don't disappoint. Not again. Thanks for waiting up. Yeah, sure, Nikki. Hey, who's the third wheel? Doesn't matter. Darius made all these cars available to you. Pick one, whichever one you want. Hey, if there's three, do I get one? I mean, I don't care which one, although I am partial to the one with the sweet rims. Why don't you just make sure the tanks are filled? That's great. I'm the monkey! Pick one, and let's get this over with. Pronto, galera, voltei. Aí seu carro bateu. Quando você estava fugindo do Cross, ele tinha um carro que vencia sua carreira. E qual é que o carro se conquistou o território? Então, entre o Tanner e o Muscle. Cara, eu vou de Tanner. Eu não tô afim de Muscle. As últimas três vezes que eu serei ele, tava de Muscle, eu queria de Tanner. Então, bora lá. Tem que fazer essa corrida aí. Coisa simples, vamos fazer algo mais interessante. Eu liguei para uns amigos para darmos uma volta à pista com você. Por favor, não seja ridículo. Eu vou ganhar dos seus amigos, piranha. Eu só quero saber cadê o meu mito. Vai fazer o caminho mais largo ainda. Vou fazer questão ainda.
tiro, faça questão não, viu? Vou vir por aqui mesmo, se for. Essa série vai ser um pouco mais rápida que a outra, tipo assim, muito mais rápida. Porque isso aqui, versão 15 boss, no total são só 4. Isso aqui na história, né? Você tá voltando pra rua por Siri. Aí você vê que no começo do vídeo aconteceu uma aquela corrida lá. Você tem que fugir, você vai para a Rock por Siri, você foge de Palmo Siri. Você tem que descobrir o que aconteceu naquela noite. Mais ou menos isso que se passa a história. 4.78, caralho. Vai ser esse aqui massa, esse massa mesmo. Esse massa se tá, né? Eu vou pegar mais carro se for passando a corrida, né? Pensei que tem vários jeitos. Né? Pronto, vou continuar aqui sim. Tem vários jeitos que acontece. O Tanner é bom para o drift. O massa é bom para acelerar de novo, aceleração. Porque eu tenho que aprender isso aí. Acho engraçado que dependendo da sua escolha, dependendo do carro que ele pega. Nikki's good. Just listen to her. And I'll stick around and I'll help out. Make sure she's not too hard on you. Cara, esse cara é muito chato, né? Esse cara é chato. Okay, come on, let's just get this over with. Tem que aprender, eles vão me ensinar. Que cara lindo. É, tem uma tradução, se vocês estão vendo, a tradução é das melhores, né? Mas dá pra entender. Quero saber, não me interessa, eu vou passar de você. Errou! Ah, vou dar pra trás. Meu carro é super rápido, muito melhor que o seu. Sua drafta maldita. Só explorador que menos funciona, né? Melhor é o bloqueador mesmo. Esse aqui tem um, esse aqui tem outro. É, eu sei como é, eu sei. Mas é isso mesmo. Ah, bom. There, that's all you need to get started. I'm done wasting my time on you. Tá bem, piranha, falou. Well, guess it's just you and me. Let's go find some trouble. É, velho. Já ando quase 15 minutos de vídeo. Caralho, tudo isso. So you've been gone a while. You're out in Rockport, huh? Man, a lot has changed since you took off. There are tons of crews in this town. Everywhere, man. Crazy. I'll say. Dispatch, possible code 6 just flew by me. I'm moving up, see if I can ID him. Look out, cops! I need a hand with this vehicle. 1044 on my position. Ah, thank you. What's this? Quero ser quem ele quando crescer. I got your back. I'll lose the heat. Stay on the pedal. Eu não quero ir por aí, quero ir por aqui, ó.
Tem mega fuga, logo começar a gente vai ter que fugir daqui disso. Vim com o carro bom ainda, com esse carro merda. Me capotou, eu gostei. I don't like. Nunca pulei por aqui, velho. Não me lembro daqui. Ah, você não tinha nem visto. Essa aceleração acabou da série. É difícil aqui, velho. Tá na hora de você fugir já. Cara, eu não me lembro nada desse mapa. Eu dei uma testada ontem, Yoshi. Mas não cheguei. Cheguei a chegar só o comecinho mesmo. Mas não foi nada demais, não. Caralho, velho. Chega mais. Oh, meu Deus do céu. Calma que tá difícil aqui, galera. Não é que dá pra subir? Cara, eu não me lembro de nada dessa parte, velho. Não sei onde que tem um negócio pra destruir, não sei de nada. Caralho. Cara, eu não me lembro. Não sei onde que tem pra destruir, não. Eu não sei. Mas tô perdidaço. Bom vir por aqui agora. Se eu for por ali, eu volto pra estrada. Cara, só que o negócio pra destruir, velho. Cara, sai da minha cola, velho. Olha o nível 1, velho. Aqui é a parte do TFK, acho que é. Oh, meu Deus do céu. Acho que não tem como olhar para trás com essa magia do controle. Nossa, mas que piranha. Que merda, hein? É, tá bom, só pela boca, piranha. Vou fazer 10 mil de dano pro testado, pronto. Agora estou contente. É preciso encontrar ali nas coordenadas, galera, encontramos lá. Bora. Piranha. Ah, cala a boca, piranha. Cara, a mesma voz chata aqui no Most Wanted. Cara, nesse aqui, pra mim só tem carro merda no começo. Tipo assim, o Camaro SS, ele só foi colocado por causa, minha opinião, né? Por causa da Black Edition lá do Most Wanted, que não tinha ele. Colocaram como carro principal, como não tinha ele lá no modo carreira lá, só tinha ele desbloqueado no modo especial lá. Colocaram ele lá. Pronto.
Chase gave you the safe house. You can use it to fix your car or chill out when the heat's on. You need a wingman, and it looks like I'm it. Let me show you inside. Okay. Cara, esse cara é muito escroto. Ele é muito escroto. Ele é muito escroto. Deve entrar na sua equipe. Essa é a sua tela de administração de equipe. Aqui você pode selecionar membro da equipe nas corridas, personalizar os carros dos membros da equipe, ver vídeos biográficos dos membros da equipe, demitir os membros da equipe, deve deixar pelo menos um, contratar um novo membro da equipe para a equipe AT3. Ok. Tem um carro meio merda, né? Certo. Oh, tá pra mexer. Oh, não sabia não, olha. Viu? Isso eu nunca aprendi. Emitir, ficou. Pronto, aí finicou. Aqui você escolhe o seu aqui. Pela presença do mapa, entre os locais. Em outros locais, você pode escolher. Você pode colocar no seu carro na destinação de Vinícius. Eu vou colocar no dragão. Vou colocar o nome de Drogos. Por quê? Porque a gente é viciado em paladins. Drogos. Pronto. This whole city's a battleground. All the crews are always fighting over territories. Just check with your map if you want to see what's going on. The minor crews push and pull, but you'll see that most of Palmon City is divided up between Kenji's Bushido, Wolf's TFK, and Angie's 21st Street crew. Your rep? Okay, you have no rep. But you win a few races, and you'll end up owning an area. And that's what'll build up your rep. Once the crew bosses see you as a threat, they'll probably come looking for you. If they challenge you, then you got a shot at taking over their turf. Esse mapa é território, aqui você pode, para que você pode ver a região da equipe, por exemplo, Palmon City. Escolha que você competir aparecendo o símbolo estrela, agora acho que você vai... Beleza. Ok. É para selecionar. Então, data. Beleza. Ok. Mas, ó, galera, o vídeo vai ficando por aqui. A partir do próximo vídeo a gente já vai dar uma. Já vai correndo, já vai fazendo as corridas. Se você gostou, dá like, compartilha, se inscreva. É isso aí. Valeu, falou e até mais. Tchau, tchau.